conhecer agora o túnel do tempo aqui em São Gabriel. Gabriel, eu pra ti fiz essa homenagem, porque teu povo eu estimo e quero bem. Eu sempre digo em qualquer lugar que eu ande, tu é a beleza que o nosso Rio Grande tem. Um abraço. Tá feito o despedido, meu São Pedro, que é o nosso santo padroeiro e tão fiel. Carrei a sala e fui direito a Vila Hermando, tomei o trem com destino a São Gabriel. Quando eu cheguei naquela... Os portugueses são muito mais inteligentes do que as piadas que contam maldosamente, ou às vezes numa boa, a respeito deles. Mas há histórias verdadeiras de portugueses. Não sei se vocês conhecem o Canindé, que é o estádio da Portuguesa de Desportos em São Paulo. O gramado fica lá embaixo e as arquibancadas lá em cima. Contam, dizem, eu não sei porque não vi, que esse estádio foi feito da seguinte maneira. Na hora de construir o gramado, o trator foi cavando, e o gramado ficou lá no fundo. E dizem que até hoje há um trator por baixo do gramado do Canindé, estádio da Portuguesa de Desportos. Não sei se é verdadeira, mas há aqui uma história de português absolutamente verdadeira envolvendo esse cidadão, João Manuel da Silva de Oliveira Fidalgo. É todo esse o nome dele, Fidalgo, é nobre. Ele nasceu em Portugal, esteve em Angola, Moçambique. Quando da Revolução em Moçambique, em 75, ele fugiu para Portugal. Portugal, Rio de Janeiro, Porto Alegre, São Gabriel. Sabem o que ele está fazendo? Um barco para retornar a Portugal. Verdade. Não é brincadeira. Verdade. É ou não é verdade? É mais ou menos verdade. Mais ou menos verdade. O barco está sendo construído com que material? O material é compensado naval. Compensado naval e impregnado com resina epóxi. E depois recoberto com fibra de vidro. Observem que ele não é engenheiro naval. Ele é piloto de aviação agrícola. Para quantas pessoas o barco? O barco para 7 pessoas e para um cruzeiro grande, 4 pessoas é o recomendado para um cruzeiro à Europa. O interessante é que esse barco está sendo construído no fundo do quintal. E até nós poderíamos mostrar algumas cenas aí, ó, para que vocês possam, estão vendo nesse momento, o barco que ele constrói. Bom, se o Amir Klim veio de Dakar, atravessando o Oceano Atlântico, até a nossa costa, você pode perfeitamente nesse barco, é um barco oceânico, né? Muito mais seguro que o barco do Amir Klink, que era um barco a remos, né? Este é um oceiro, um veleiro oceânico, portanto, que pode fazer, inclusive, uma volta ao mundo. O João Manuel está aqui com sua esposa Maria Tereza, tem 2 filhos que são portugueses, esse aqui é o Daniel. Mostra o Daniel pra gente. O Daniel é brasileiro, dos 3 é o único brasileiro. E a viagem vai durar quanto tempo? A viagem eu calculo que de Recife a Lisboa de 15 a 20 dias, dependendo do vento. E quando é que vai começar essa viagem? Eu pretendia, este ano não dá mais, talvez só em maio do próximo ano. O Santana tem um pedido que traga na volta no seu navio, acho que é possível, o Lima e o Valdo. E se der para passar pela Itália, pode trazer o Renato também. O Renato também, na medida em que eu sou gremista também, portanto eu vou fazer uma força. João Manuel Fidalgo, Vera Armando. Bom, aqui na praia... E até nós poderíamos mostrar algumas cenas aí, ó, para que vocês possam, estão vendo nesse momento, o barco que ele constrói. Bom, se o Amir...